Bond. Quando você usa Tech Bond, sua criatividade não tem limites. Da escola ao escritório, para a festa ou para o trabalho, as colas da Tech Bond são as parceiras ideais para qualquer tarefa. É muito mais liberdade, segurança e criatividade nas suas mãos. Tech Bond, soluções que fazem parte da sua vida. Tech Bond.